para mostrar para vocês o Sullivan do Monstro S.A. Se você gosta dos meus vídeos, tem que deixar o like, se inscrever no canal e bora lá, galera. A gente tá aqui com o Sullivan, né, do Monstros S.A. Ah, vá, é mesmo? Aquele filme. E olha quem tá aqui, galera. Slendermanzão lançando, meu amigo. A gente tá tipo num barco barra. Sei lá, meu amigo. Eu não sei o que é isso, essa loucura. Eu não sei nem que jogo mais estou jogando, se é GTA, se é. Sei lá. Mas, mano, olha isso aí, galera. Ó, tem uns negocinhos aqui. Tem essa área aqui. Eu tentei abrir essa porta, galera, mas não dá. Eu queria muito entrar aqui pra ver o que tinha. Mas, mano, olha isso aqui, cara. Olha que bizarro. A gente tá tipo. Dá pra ver Los Santos inteiro aqui. É verdade. Caramba. Olha isso, cara. Mano. Que bizarro, né, galera? Bom, é tipo um airship, galera, né? Sabe o airship? Não. Dançar com ele, calma. Beleza. Dançar com ele aqui, calma aí. Vai. Vamos dançar com ele, galera. Vamos fazer a dancinha do Neymar. Uma bosta. Galera, olha isso aí, mano. Olha isso aí, cara. Mano, é o Trevor brigando com o palhaço. Eu estou sentindo uma treta. Falou. Nossa, caramba. Caraca, galera. Olha isso, que bizarro, mano. Ele fica muito bizarro. Dentro do carro, cuidado, mulher. Caramba, galera. Olha lá. Que isso? Vocês viram isso, mano? Não, não. Caraca! Sai daqui, cara. Mas, ó, galera, ó. Eu vou fazer um negócio aqui. Calma. Cadê? Por que não tá aparecendo? Não sei porque não está aparecendo, galera. É pra aparecer um negócio. Aí, ó. Olha isso, galera. Nossa, que bosta. Não pode, não. Senão toma copyright. Isso aí, galera. Que bizarro. Cara, eu pus o Mike Wazowski. Isso aqui. Olha quem tá comigo aqui também. Olha aí, mano. Itzinho, galera. Itzinha coisa. E, mano, olha o Mike Wazowski, velho. Não é do meme. Eu tentei achar do meme, só que não encontrei. Ele até que é bem feito, né, galera? Olha aí, mano. Não, mas olha. Que isso, cara? Tá tudo bugado, mano. Mas ó, olha esse it, cara. É muito bizarro. Ô, galera, as meninas são escandalosas, hein? Olha isso aí, mano. Vai, It, vai. Atira neles aí, cara. Bate neles aí. Foi isso, galera. Olha o It. Bate nele. Vai. Foi isso, cara. Você viu ali? Mano do céu. Bate nele. Olha, bate nele, It. Morreu. Deixa eu bater nele pra ele. Com o machadão. Vai. Bate nele aqui, It. Bate nele aqui. Olha aqui o guarda aqui. It. Vai. Bate nele. Preguiça. Bate neles ali, It. Bate neles ali, ó. Ali no carro, o cara ali, ó. Toma! Não tá fazendo nada, mano. Só tá de camarote vendo tudo aí. É verdade. Fica aquele cara ali, ó. Vixe, mano. Tá preguiçoso, hein? Pô, vocês já inventaram história. Não, você tá inventando. Não. Toma aí. Atirei nele. Vai lá, It. Vai lá, galera. Ou será que não? Vai lá, não vai? Vai nada! Preguiçoso, hein? Preguiça. Que é isso, mano? O cara aqui, velho. Esse cara com coisa aí, mano. Caramba. Calma. Nossa. Caraca. Ó, vou voar. Mentira. Meu Deus, calma aí. Tipo, mano. Bate nesses caras. Bate. Não. Nossa. Calma aí, tipo, calma. Você não morreu, né? Não morreu não, né? Não! Ele morreu, galera! É claro! Que isso? Eu acho que a gente não deveria destruir os carros, galera. Porque vai que eu moro queira destruir. Meu Deus! O carro, mano! Mas eu já aproveito que o guarda tá desacordado. É,
galera, parece que o Witch morreu mesmo, não quer. Não quer voltar, não. Vai, carro lerdo, meu Deus, mano. Colocaram uma pedra aqui? Não sei. Nossa, carro é muito lento, galera. Não vai dar pra gente ficar aqui, não. Toma aí. Nossa, olha lá, galera. O avião, tá passando um avião aqui. Mano, o Witch morreu, galera. Poxa. Nossa, o carro bateu bem na cara do guarda. Burro! E a GTA, isso aqui. Nossa, caraca! Ô, oh, guarda correndo ali, guarda correndo ali! Nossa, tentando ajudar. Ei, você não vai ajudar o outro, tá? Toma aí, ó, na sua cara, vai, na sua cara. Beleza, beleza, beleza. Vamos pegar um. Ai, meu Deus. É que tem um monte de carro aqui. Vamos pegar um mais da hora aqui. Então seja. Nossa, na cabeça, é de short. Chama a polícia! Isso! Nossa! Ah, não, de novo essas músicas. Ah, essa daqui! Pera aí, policial, deixa eu mudar a música aqui que tá se novo com um copyright sinistro aqui. Mano! Calma aí, vai! Nossa! Caraca! Nossa, bateu no Michael Zalsk aqui, mano. Então aqui, vai. Destrói esse carro, vai que é um carro. Nossa! Que isso, galera? Vamos destruir o helicóptero, meu. Vai! Vai! Vou destruir você! Aê! Acertei! O outro ali, ó. Vamos fazer ele cair. É mais da hora, vai. Vai cair, galera. Vai cair. Ou ele. Não sei. Vai cair. Sumiu! Ah, caramba, sai daqui. Ah, galera, o Witch morreu, mano. Mentira, mano. Meu Deus, olha o tanto aqui. Vamos, vai. Nossa, explodiu todo mundo. Caraca, galera. Pera. Sai daqui, preciso pegar um carro, galera. Meu Deus, caramba. Peraí. Oh, meu Deus. Sai daqui, polícia, sai. Não. Ui, essa polícia aí, mano. Vai matar as asquinas, né? Sabe dirigir, não? Caramba. Nossa, como que vai sair daqui, velho? Mano. Galera, só tem uma chance. Nossa, não! Eu apertei o Y, velho. Não era pra apertar, mano. Nossa, agora tá vindo 300 polícias ali por segundo. Mentira! Então foi isso, galera. Esse aqui foi o Mark Azowski, o Witch e o Zenderman ali, ó. Só dançando ali. O Zenderman tá dançando até agora, galera. O Witch também, ó. Só na dancinha ali. Então, se vocês gostaram, galera, deixa o like. Tchau! Valeu!